O calendário nos trouxe para o Oriente Médio nesse fim de semana, para o Grande Prêmio do Catar. Fazendo sua estreia como pista da Fórmula 1 em 2021, Luseio International é o circuito do Grande Prêmio do Catar. Aqui antes era um circuito de motociclismo e agora testa a habilidade de quem pilota para se adaptar à pista, feita para manobras em duas rodas para buscar mais essa vitória. Por ser uma pista no deserto, Luseio tem muita poeira e desafios. Os níveis de aderência são críticos e podem mudar durante o fim de semana da corrida ou até mesmo durante uma sessão. O desenho único exige o máximo de sustentação negativa, mesmo sendo uma pista relativamente aberta. Este final de semana terá um formato ligeiramente diferente, com a inclusão de uma corrida sprint emocionante na disputa. Chegou a hora de mais um fim de semana dramático na F1! Semana continua, já estamos no treino classificatório. As três etapas do treino classificatório decidem quem fica onde no grid do sprint, em um formato familiar para quem pilota. Uma boa performance hoje é uma grande vantagem para o resto do fim de semana. Amir, como será que o Logan Sargeant está se sentindo no momento? Seus tempos de volta no treino foram decepcionantes. A equipe podia estar experimentando alguma coisa com o carro. Mas agora sentirão a pressão para mostrar resultados. É isso aí, amigo. Vamos seguir com o treino classificatório.
Gallantry P4. The moment we are P10. It's a joke, come on. Clear. Will be mode push for last corner. Thank you.
Como? So at the moment you are P8. Check it flag. Red light.
Qualify. All clear in front. Can go. At the moment we are P7, P7. Temos um formato diferente neste fim de semana, com um sprint agendado para agitar os eventos de hoje. Embora a classificatória tenha definido o grid de largada de hoje, o resultado do sprint vai determinar as posições do Grande Prêmio. Claro, quando o assunto é o sprint, a questão não é só determinar o grid para o GP. Os pilotos também vão brigar para ficar com pontos valiosos no campeonato. Quem será o mais rápido aqui em Lusail? Vamos descobrir no sprint de hoje! Thank you.
O sprint de hoje vai fazer os pilotos encararem 19 voltas pelo circuito de Lusail. A pista aqui no Qatar é rápida. Podemos esperar muitas disputas no pilotão, trocando posições para melhorar suas chances de marcar pontos no campeonato. Esqueçam as paradas nos boxes por hoje. Agora é só corrida. Estamos todos prontos para o sprint aqui no Qatar. As luzes se apagam e começa a corrida. And we need to look after these tires. Yeah, copy. And we need to save tires in high speed. Yep. No lift off needed. You are doing a good job. Yeah, copy that. And just a reminder on your eyes. Copy. Button off. Copy. Take care of the tires. Copy that. Look after the tires, please. Okay. And Charles, no lift off needed. You are doing a good job. Yeah, copy. More like that. Okay. So we need to push. Copy. And we need some lift and coast for tire temps. Copy that. How are the temperatures? And try to increase pushing status. Copy that. We can push a bit more. Copy. Can go tire management. Copy. Take care of the tires. Copy. And we need to increase pushing status. Yeah, copy. Just look after these tires. Yeah, copy. And tires are good to push. Copy that. And last lap.
deployed, deployed. Copy that. And we need some lift and coast. Yeah, copy. Max Verstappen cruza a linha de chegada para vencer o sprint. Let's lift off. Copy. Lift off needed. Copy that. More like off. Yeah. And check it flag. And P7 at the end. Overall. E se perguntarem quem ficou com os pontos no sprint de hoje, ele vai dizer: fui eu, Leclerc. A equipe tem muito para refletir e criar estratégias. E certamente foi um resultado razoável. Chegou a hora do confronto! É o dia da corrida! A Fórmula 1 veio pela primeira vez ao Qatar em 2021. Lewis Hamilton garantiu a vitória e, com isso, transformou o Lusail em seu 30º circuito com vitórias em GPs. Estamos sob céu limpo aqui esta noite. Sem dúvida, um alívio para as equipes. Agora elas podem focar sua estratégia em tirar o máximo que puderem de seus carros. Com certeza vai ser bem interessante ver o desenrolar do Grande Prêmio do Qatar.
Aqui nos arredores de Doha, a emoção continua crescendo com a aproximação do Grande Prêmio do Catar. Olha, essa pode ser uma corrida importante para o Pierre Gasly. Absolutamente. Largando na sétima posição e torcendo por uns pontinhos para a equipe. Mas lembre-se, tudo pode acontecer na F1. Já está quase na hora de começar aqui no Catar. As luzes se apagam e começa a corrida. Can push more if you want. Okay. Acho que podemos dar uma olhada aí. Nada até esse ponto. Ah, não. Não é assim que se faz. Vai ter uma conversa depois dessa, sem dúvida. Claramente, isso não era o que o pessoal da garagem queria ter visto. Continue like this. DRS enable. Sorry, situation of currently P8. Take care of the tires. And we need to increase lift and coast. Head down. Copy. Try to look after the tires. Slow down. Copy. Can push a bit more. Copy. And we need to increase lift and coast. You can slow down. Yeah. Increase lift and coast. Yeah, copy that. And save fuel. Copy.
let's concentrate. Race is long, long, anyway. Tire phase update when you can. The tires are destroyed. Copy. Be careful with the tires. So there was a crash. A lot of debris. E olha a equipe, todo mundo sabia o que esse momento significou. Let's lift off. Yeah. Yes, box now. Box, speed confirmed. Copy, box. Increase LiPo for more performance. Yeah, all good. Update your tire phase. The tire is open. Copy. Yeah, stay cool. Was the white line all clear in exit? Take care of the tires.
try to increase pushing status. Can go tire management. Yeah, copy. Lift off. Copy, copy. So we need to push. Copy that. We should slow down. Copy. Focus on tires. Copy. The tires perspective, we can push a bit more. Copy. And we need to increase lift and coast. Yeah. I think it's Laiko. Okay. More Laiko. Okay, copy. Thank you.
and we need to look after these tires. Copy that. And we need to increase pushing status. Copy. Keep pushing. Copy. We suggest more LiCo for performance. Yeah, confirm. Look after the front tires. Copy. Look after the tires. Okay. You can push. Copy. And box now, box, speed confirm. Copy, box. And we need to push for these laps, you're doing a good job. Copy that. Pit lane. Okay, copy. Thank you. Slow down. Copy. And we need to look after these tires. Copy. And more LiCo. Okay. And we need lift and coast. Copy. Take care of the tires. Yeah, copy. Look after tires in the high speed. Copy. And push. Copy. And we need some lift and coast for tire temps. Yeah, copy. Now that the barriers, watch for debris. It's okay. He's okay. Virtual safety car, virtual safety car. Focus on the delta. Okay. How are the tires? Temperature?
ending now. Copy. And you can use DRS. Copy. Just take care of the tires for the moment. Copy. Laps to go. Use DRS. Yeah, copy that. The temperatures are going slightly up. Copy. And check it flag. Taking the flag. Now P7. Really solid race, you try everything. Good job. Still some time to find. Pace was there, so good job. Essa foi ou não foi uma grande decepção para o Charles Leclerc? Teve um dia muito frustrante e vai embora sem nenhum ponto. Honestamente, não é o tipo de desempenho que esperávamos. Esse cara aí sabe bem o que é um pódio da F1. É sempre incrível ver o Alonso entre os três primeiros. E esta é a segunda vitória da temporada. Com certeza vai jogar a confiança lá em cima. E essa imagem aí reúne os pilotos que chegaram ao pódio do Grande Prêmio do Catar. Em relação à Ferrari, o que você acha que eles estão sentindo depois dessa corrida? Devem estar bem tristes. A pilotagem não se destacou aqui e há muito trabalho a ser feito. Mas eles certamente sabem disso. Então, nosso tempo em Lucien acabou. A seguir, cruzaremos o oceano até o Texas para as reviravoltas do Grande Prêmio dos Estados Unidos.